que esse é o primeiro vídeo de Fortnite de 2024? Fala pessoal, eu sou o Agaz, estamos aqui com mais um vídeo de Fortnite porque é dia de testar personagem e vocês já estão vendo ele aí na tela. Sim, a gente vai testar Mestre Splinter. Quando as tartarugas ninja chegaram, ficou faltando o mestre delas e o mestre agora vai chegar com esse visual insano aqui. A Epic mandou pra gente poder testar antecipado e mostrar pra vocês essa novidade e é o que a gente vai fazer agora. Mas antes de mais nada e da gente começar esse vídeo, use o código AGAZO pra apoiar a gente sem código adicional pra você. Basta você vir na loja, clicar aqui embaixo em qualquer plataforma que você tiver, digitar AGAZO aqui e colocar em buscar para você poder apoiar a gente. Aí vai aparecer aqui embaixo pra você, apoia um criador AGAZO. Quem apoia o canal ajuda a gente a continuar fazendo os vídeos. Obrigado a todo mundo que apoia aí, ajuda a gente a comprar fralda pro AGAZIL e continuar o nosso trabalho aqui. Se você não apoia, você pode apoiar o canal assistindo todos os nossos vídeos, compartilhando com seus amigos, deixando like, todas as formas aqui. É uma forma de apoio, tá bem? Vamos que vamos, galera! No dia 9 de fevereiro de 2024, às 21 horas, e presta bem atenção que eu vou repetir, porque às vezes que a gente traz skins antecipadas aqui, a gente fala isso e as pessoas vão nos comentários no dia 9, por exemplo, falar: cadê o Splinter? Não chegou, tava falando mentira pra mim. Mas não, dia 9, às 21 horas, então você tem que esperar chegar de noite aí, que é a hora que a loja vira para o Mestre Splinter chegar. Além do Mestre Splinter, a gente vai ter também as Tartarugas Ninja voltando, então se você não comprou quando elas apareceram da primeira vez, a gente fez vídeo mostrando pra vocês, essa é a sua oportunidade de comprar e de apoiar o canal também usando o código AGAZO, beleza? Vamos ver o que que vem no pacote do Mestre Splinter agora. Olha que da hora que ele fica com os nunchakos do Mike, mano. Muito estiloso. Cara, eu achei muito insana essa skin, porque eu pensei, poxa, como é que eles vão trazer o Mestre Splinter, cara? Será que é aquele visual cartoon que eu tô acostumado dos anos 90? Será que é um visual do filme mais recente, o que que é? E os caras realmente trouxeram um rato mestre ninja de um jeito muito curioso, cara. Olha só a barbicha dele, toda aquela coisa assim. Então assim, encaixa perfeitamente com o resto das tartarugas. Mas a ferramenta de coleta dele é o bastão do Mestre Splinter, tá galera? Então esse bastão aqui, esse pedaço de pau que a gente pode ver ele em ação já já. Aqui é o Mestre Splinter, o acessório para as costas dele é a bolsa do Mestre Splinter, ou a mochila do Mestre Splinter, para ficar corretamente o nome aqui. E o bastão, mano. Então, é isso que a gente tem de skin. Vamos lá pro Fortnite pra gente poder ver como é que tá. Mas antes, uma curiosidade. Será que o Mestre Splinter funciona como Lego Fortnite, mano? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui é a skin do Fortnite do Lego. Olha aí, ó. A versão do estilo Lego do Mestre Splinter, mano. Vocês gostaram? Maravilha, meus amigos, estamos aqui pousando com o Mestre Splinter pra gente poder ver como é que ele tá em game. E o Fortnite esse ano começou o ano já com uma bomba bombástica e cabulosa. No dia 7 de fevereiro de 2024, a gente teve um mega Big Blaster anúncio. A Disney investiu 1.5 bilhão de dólares com o Fortnite e a Epic Games pra poder trazer universos da Disney para o Fortnite. Então a gente tem aí nessa parceria o que a Disney chama de a maior investimento, né? O maior investimento de dinheiro que a Disney já fez em videogame. E essa parceria visa que, junto com a Epic, eles façam novos jogos e transformem aí o universo Disney e o universo Fortnite em uma coisa só. Eu acho que vai ser provavelmente parecido com a parceria da Lego, que a gente teve aí, Lego Fortnite, e vai ter mais coisas chegando e tudo mais. Imagina como vai ser da Disney. A ideia da Disney é a gente poder ter um lugar pra poder assistir as coisas, jogar jogos e viver Disney, né? E Disney, a gente fala de Marvel, fala de Star Wars, fala de Avatar, fala de outras grandes franquias aí, como a própria Disney e a Pixar. Então, fiquem ligados aí que algo deve aparecer no próximo ano, no próximo daqui a 2 anos, sei lá. Só sei que rolou esse investimento cabuloso aí e eu queria trazer pra vocês essa informação. Essa não é a primeira skin que chega de collab do Fortnite no ano. A gente teve o Solid Snake também de Metal Gear, pra quem conhece Metal Gear. Quem não conhece, tem um vídeo guia aqui da história de Metal Gear pra vocês poderem assistir, que a gente fez em 200 anos, mas é um vídeo mega legal e super relevante até hoje. E se vocês me acompanham no Twitter, vocês já viram a gente falar sobre isso. Então, é bem bacana, né? Quem acompanha... quem não... o que é isso aqui? O que é isso aqui? Olha, olha só aqui. Show de horrores, mano. Cara, já peidou na farofa. Mestre Splinter, cara, abandonou completamente. Eita. Eu sou terrível de metralhadora, né? Ainda bem que o botzinho aqui é pior que eu. É, o Mestre Splinter, mano, ele é o mestre das tartarugas ninja, um grande ninja. Recentemente, eu li o último Ronin e... É maneiro, assim, né? Apesar dele ele não tá muito bem ali no último Ronin, mas ele acaba tando, né? Porque, afinal de contas, a filosofia do Splinter tá nos filhos dele, que são as tartarugas. E é bem legal ver o Mestre Splinter aqui em toda a sua glória, chegando junto com April, junto com as 4 tartarugas, né? O Michelangelo, a tartaruga azul, a tartaruga vermelha e a tartaruga roxa, que são completamente irrelevantes perto do grande Michelangelo.
Sacanagem. Toda vez que eu falo isso... O Master Splinter tá calibrado, meu amigo! Toda vez que eu falo isso, mano, alguém aparece nos comentários me xingando, falando: caraca, não conhece as Tartarugas Ninja, só sabe o Michelangelo, não sabe os outros nomes. Aí eu falo: mano, tá faltando entender as ironias da vida, né, velho? Interpretar as coisas antes de você xingar os outros. Mas é isso, mano. Master Splinter, na sua fúria aqui, gostei do rabinho dele. Vamos ver a ferramenta de coleta dele? Olha aí, ó. É um pau, né, velho? É basicamente um cajado, por assim dizer, né? Cajado é o nome chique do pedaço de pau que o cara fala assim: ah, vamos chamar de quê? De pedaço de pau ou de cajado, mano? Aí o cara fala: pô, que é isso ali, mano? Tô sendo atacado por um escudo, irmão! Que é isso aí, ó, forte? O que virou? Eu viajei! Vai ser assim? Vai ser assim? Eu também tenho escudo, irmão. Eu sou um mestre preparado aqui, rapaz. Eu sou o sensei do preparo. Dá pra tirar na perna? Ah, dá pra tirar na canela! Pula mesmo, porque o Splinter tá bravo! Ó, ó, tinha na cara, que isso? Que isso? Mano do céu, eu vou rodar, vou ter que correr. Meu Deus! Que horror, mano! Tava tão feliz que dava pra acertar na canela, mostrando o mestre do preparo. Eu fui surpreendido mais uma vez pelo cara ali na batalha das canelas, né? Deu ruim. Vou peidar e sair, velho. Porque é um mestre ninja, sabe? Quando se retirar do combate. E eu acho, galera, o Splinter, na verdade, um cara maneiro, assim, sabe? Eu gosto muito da filosofia dele em certas tartarugas. Porque vai mudando também, né? Às vezes você tem um desenho que o Splinter é mais pancadeiro. Às vezes você tem um desenho que o Splinter é mais aquele mestre ancião que fica lá falando: tartarugas, vocês têm que fazer isso para serem felizes na vida e vencer seus inimigos. E às vezes você tem o Splinter mais ou menos, né? Nem lá, nem cá. Um dia ele tá afim de ir pra treta, no outro dia ele tá afim de ficar na base e deixar as tartarugas se lascar sozinha. Mas acaba sendo uma filosofia interessante. Eu gosto muito de como as tartarugas tratam ele de vez em quando, né? Tipo assim, como pai, como mestre, como sensei, como o guia pra eles de quem eles são e de como viver, né? Viver naquela coisa de pensar e agir com calma e tudo mais. Acabamos mais um negócio aqui, velho. Deixa eu ver se eu consigo pegar alguma coisa pra poder... Eu vou ficar com esse life lamentável aqui, né? Vamos acertar isso aí. Flutua fruta espumante, mano. Nem sei o que é isso. Pera aí, ganha escudo. O que eu faço com isso aqui? É pra tomar? Pra me jogar? Olha, rapaz, que isso? Feliz ano novo aí pra todo mundo, hein? Olha, pode jogar aqui, fazer um show pros amigos. Ganha escudo com flutua fruta espumante ou flutua fruta... Eita, rapaz. Ah, depois que eu posso pular, tem um pulo especial, maluco. Olha que interessante. Mestre Splinter está pronto para o preparo. Olha que calibrado. Olha que calibrado. Mestre Splinter com a escopeta, irmão. Mestre Splinter com a escopeta não é absolutamente nem um pouco subestimável. Que delícia. Mano, aquela pergunta de todo vídeo que eu faço. O que vocês estão achando do Fortnite aí nesse período? Estão jogando? Estão curtindo a temporada? O que vocês estão achando? Me fala tudo aí. O que vocês estão pensando do Lego Fortnite e tudo mais. Tudo que vocês pensam sobre esse jogo, deixa aí nos comentários para eu poder saber o feeling de vocês com relação ao Fortnite nesse momento da vida. Esse NPC tá achando que é pra enfrentar Splinter assim, amigo? Nossa senhora. Faltou aqui o calibre. Que é isso aqui? Você vai me ver aí, câmera? Aí se eu atirar na câmera? Toma essa. Isso aqui é evento de Metal Gear, não é, mano? Subiu uma cara do Solid Snake ali, ó, rapaz. Isso aqui, que é isso aqui? Eu posso infiltrar? Quem é que tá me atacando aí, mano? Que é isso? Olha que injusto, cara. É a mesma pessoa que enfrentou a gente mais cedo, não é? Eu conheço essa calça. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah! Aê, Brasil! Que beleza, que alegria e que felicidade. E com essa nota e levando level aí nessa brincadeira toda e sendo campeão e vencendo a moça que nos deixou sair correndo, peidando na farofa, eu mostro pra vocês que o sensei sabe tudo. Ele sabe quando fugir para voltar mais forte e destruir os seus inimigos. Obrigado por terem assistido. Me fala o que vocês acharam do Master Splinter aí. Valeu, Epic, por mandar pra gente antecipado. E a gente se vê em outros vídeos de Fortnite e do mundo dos videogames. Saiu outro vídeo de Helldivers 2 aqui no canal, jogando com o MaxMRM. Clica aqui pra você assistir, que é um co-op maneiro do PlayStation 5 e do PC, pra vocês poderem ver. Vocês gostam de jogo online, tiro e matar alienígena, hein? Vejo vocês lá. Grande abraço, valeu e tchau!